No nosso lar, nós cantamos. De cada um de nós, cantamos. Da nossa história, nos cantamos. Por entre as pedras, nós cantamos. De amor, nós cantamos. De tristeza, da pedra, nós cantamos. Para as crianças, nós cantamos. Com agradecimento, nós cantamos. Para amanhã, nós cantamos juntos. Nós cantamos. Para ver o que nos esquecemos de ver, para ouvir o que nos esquecemos de ouvir, para cantar o que nos esquecemos de cantar, para descobrir o que está escondido à vista desarmada, para encontrar a beleza em nós próprios, nos nossos campos, no nosso lar, na nossa cidade, no nosso lugar, padrões e ritmos que juntam as nossas experiências. Mãezinha, logo bem foi lavar os teus paninhos ao pocinho de Belém. Nana, nana, meu menino, que a mãezinha logo bem foi lavar os teus paninhos ao pocinho de Belém. Dorme, dorme, meu menino, este sono de amargura. Eu tenho de vir de cima, oh ai, de linda, oh linda, oh ai, de regar o meu centeio, oh ai, de linda, oh linda. Thank you.
Já quando ao nascer do sol, ó que brilho tão lindo, tantos lar deitando, fumo subindo, sorrindo, o rebanho vão subindo, guisalhada despingindo, a terrinha pelos prados, moças cantando. Aqui era mais família e realmente a parteira, mas havia hábitos engraçados, por exemplo, o menino estava para nascer, mas havia dificuldade no nascimento. Vinham duas raparigas solteiras à igreja ou capela e viravam duas telhas para que as coisas acontecessem melhor. As roupas que tinham, pronto, depois, antes do nascimento, a preparação do enxoval do menino. E então, quando o menino também estava para nascer, pegavam na roupinha toda, punham-na toda direita em cima da cama. Também era para o menino nascer melhor e ter gosto em vestir a roupa nova. Essa era outra das tradições. Era tudo prontinho para ele se vestir. Depois, o primeiro nome, antes do batismo, era Custódio, se fosse rapaz. Se fosse rapariga, era Custódia. E só mudaria de nome quando fosse batizado. O menino, portanto, vinha acompanhado com a madrinha para a igreja. Tinha dois fatos, um que vinha para o batizado e depois o outro, que era o vestido próprio do batismo. E a madrinha, quando chegava à casa e entregava o menino, portanto, a mãe, a partir daí, ficava a ser comadre,
e dizia: ó comadre, deste-me uma pedrinha e entregue-te um anjinho. Era, porque pronto, já estava batizado. Sim, já estava batizado. Era. Depois havia uma série de crenças. Antes do menino ser batizado, tinha que em casa ter as levadeiras, por causa das bruxas, umas calças de homem, e tinha que estar com a perna esquerda voltada, a primeira água do menino. Faz favor. Não sei mais do que nós, vós não sei mais do que nós. Nós matamos carneirinhos e os cornos são para vós. E os cornos são para vós. Não cortais a folha ao milho nem a rã, Isaac carvalha nem a rã, Isaac carvalha. Eu sustento dos homens no ano da pouca palha, ano da pouca palha, no ano da pouca palha. Não cortais a folha ao milho, nem a raiz a carvalha. É o sustento dos homens no ano da pouca palha. Meu amor, meu amor, minha amada, não me deixes ficar sozinha quando eu estiver acordada. Quando eu estiver acordada, envela-me com os teus braços, não me deixes ficar só, amor dos teus lindos passos. O galo quando canta é dia, quando é fé, Maria, deita o galo fora. O galo quando canta é dia, e o galo quando canta é hora. O
galo canto quando tem dia, põe-te a pé a Maria, deita o galo fora. É só assim, querido. Eu hei de amar um pau verde, enquanto ele tiver verdura. Hei de amar teu coração, enquanto a vida dura. Eu hei de amar um pau verde, enquanto ele tem verdura. Hei de amar teu coração, enquanto a vida dura. O tal, o taratata, você não me ama, não venha cá. O ti, o tarititi, você não me ama, não venha aqui. O tal, o taratata, você não me ama, não venha cá. O ti, o tarititi, você não me ama, não venha aqui. Oh,
Era isso, portanto, as crenças que eles tinham. A primeira água do menino, portanto, não se podia deitar para a rua. Portanto, ai, como é que se chama? Portanto, o cordão umbilical. Também tinha que se pôr dentro de um frasquinho com álcool, porque os ratos podiam comê-lo e depois os meninos tinham problemas quando crescessem que podiam ser ladrões. Pronto, isto era, assim, uma série delas. Era ligado às crenças e aos medos. Agora não me lembro assim mais. Ah, o menino batizava. Se fosse rapaz, tocava sucinto 3 vezes. Se fosse menina, tocava 2. Para ver o que nós esquecemos de ver, para ouvir o que nos esquecemos de ouvir, para cantar o que nos esquecemos de cantar, para descobrir o que está escondido à vista desarmada, para encontrar a beleza em nós próprios, nos nossos campos, no nosso lar, na nossa cidade, no nosso lugar. Padrões, ritmos que juntam às nossas experiências. Do nosso lar nós cantamos, de cada um de nós cantamos, da nossa história nós cantamos, por entre as pedras nós cantamos, do amor nós cantamos, da tristeza e da perda nós cantamos, para as crianças nós cantamos, com agradecimento nós cantamos, para o amanhã nós cantamos, juntos nós cantamos.